Frango assado é uma opção de almoço no domingo. Em polonês, pieczony kurczak to opcja na niedzielny obiad. Pieczony, assado, kurczak, frango to, aqui, opcja, uma opção, na, para o de aqui, niedzielny, de domingo, aqui temos no domingo, obiad, almoço. Então, na verdade, aqui temos almoço de domingo, ok? Se fosse almoço no domingo mesmo, seria obiad w niedzielę. Niedzielę, ok? Obiad, almoço, e w niedzielę significa no domingo. Então, mas isto aqui é como se fosse em um domingo específico, ok? Agora, niedzielny obiad é no geral, almoço de domingo. E a frase toda em polonês? Pieczony kurczak to opcja na niedzielny obiad.